Então, como é que é o nome do senhor? Volo. Tem sobrenome? É o sobrenome. É o sobrenome? Eu gosto que me chame de Volo. Ah, e tem quanto tempo que o senhor é sócio? Eu entrei no clube em 1946. 46. Você nem era nascido. Mas não. Eu já nadava, né? Nessa piscina não. E tentava pular do trampolim, mas não tinha coragem. Não, tudo bem. Gosto muito desse baile que venho, todo domingo que eu posso eu venho. Uh-huh. Domingo passado eu não vi porque eu estava na fazenda da namorada, ela também vem comigo. E eu acho um barato essa hora dançante. E o que o senhor acha que se o Fernando Sabino fosse vivo, como é que ele ia encontrar assim? O que você acha que ele ia sentir na hora que ele entrasse aqui, se ele estivesse aqui? Acha que ele ia. O que você acha que o Fernando Sabino, se ele tivesse, se ele pudesse voltar hoje, descer lá do céu, na terra aqui, o que ele ia achar do Minas? Como é que ele ia ficar? Se ele ia ficar com saudades? Como é que. Eu acho que ele ia gostar, mas aí ia achar um Minas muito terráqueo. E lá é mais celeste, né? Vocês estão fazendo essa entrevista, eu já fiz muito comercial na televisão. É mesmo? Eu já fiz 34. Eu tenho gravado 14. Deixa eu te perguntar uma coisa. O senhor lembra? A primeira vez que o senhor viu uma moça de biquíni aqui no Minas? Lembro. Eu fiquei doido. Eu morava no interior e lá não tinha isso. Faço o possível para conservar o Minas. Para que a despesa do Minas seja menor. Não deixar a torneira aberta, assim, abrir alguma torneira que não seja automática. Não sujar muito. Tratar o Minas como se fosse a sua casa.